Fala galera, seguimos aqui nesse coquetel de inauguração da IA Felix Story aqui no Tatuapé, segundo dia, e claro, quem não veio, perdeu peças incríveis, perdeu a oportunidade de conhecer as mulheres mais lindas do Brasil. E, cara, de verdade, assim, de todas as entrevistas que nós realizamos nesses 2 dias de inauguração, essa, menina, vocês me perdoem de verdade, mas essa é a mais especial para mim, porque faz quase 10 anos que eu não via essa pessoa. Muito Eu tempo. só acompanho pela rede social porque a agenda da mulher é complicada. Pessoa importante é outro nível da gente conseguir encontrar e tá. É nada, Aqui amigo. não Não é nada o é quê? assim. Ah, você respeita a minha pouca história, pelo amor de Deus. Gente, tenho a honra de estar aqui com ela. Seja bem-vindo ao meu canal, MC Laís. Muito O coração obrigada, até as batidas, amigo. gente. Muito Meu obrigada. É Deus. um prazer te reencontrar, viu? Que você é o cara, você sabe, né? Aqui eu conheço há muito tempo, viu, gente? Tá mora no meu coração. E é verdade, pra quem tá achando que eu tô metendo do louco, daqui a pouco vai surgir uma Coloca a foto, fotinha aqui coloca a foto. de do... Posso falar o ano? Amigo, é 2000 e quanto? Nem sei. 2015, aquela foto. Acho melhor nem Nem colocar. colocar. Nem colocar. Gente, de verdade, é uma honra estar com a MC Laís aqui, né? E, meu amor, conta pra gente hoje, assim como as outras meninas, eu falei ontem também, né? Vocês estão fazendo parte, de uma forma talvez indireta ou direta, da história da IA, né? E como que é para você estar aqui nessa inauguração e fazer parte da história? Para mim é muito importante, porque a IA é uma pessoa que eu conheço há muitos anos, que eu tenho uma consideração assim enorme, considero como uma amigaça mesmo, e ver a evolução dela me deixa muito feliz e principalmente fazer parte desse projeto. Que top, que top. E agora sim, e detalhe, a agenda da mulher tá tão top que ela tava em outro evento, ela veio direto pra cá, né? Mais de 40 minutos passando calor dentro do Muito carro, quente. mas conseguiu chegar. E agora parece que a sua agenda deu um certo boom agora também, depois dessa nova retomada, né? Graças a Deus, depois da pandemia, agora os trabalhos estão retomando de volta e assim, todos os dias tem trabalho, graças a Deus, e a gente não para, por isso que a vida tá corrida demais. Com toda certeza. E MC Laís também é empresária, né? MC Laís, conta um pouquinho pra Sim. galera de casa o que que você tá aprontando. Eu e meu esposo acabamos de inaugurar um bar, fica aqui no Tatuapé, Blanco Rooftop, tá todo mundo convidado para conhecer. É um bar que ele abre às 4 horas, acaba meia-noite, então é de dia, uma pegada assim, meio praia, muito gostoso, e a galera tá convidada. Então você aí que ainda não conhece o bar, vai lá. Como é que é o nome do bar? Bar Blanco Rooftop. Bar Blanco Rooftop, corre lá, vai lá, vem conhecer, que vocês não vão se arrepender. Inclusive, você aí que sempre sonhou em conhecer essa mulher, você vai ter essa grande honra, porque essa mulher tá sempre lá, né? Sempre lá, trabalhando pra caramba. E como que ela é isso? Porque assim, você é uma pessoa que o público já conhece há muito tempo, né? Porque você tem uma grande história, uma história linda no funk, Sim. né? Seu irmão também é do funk. Abraço, DJ Puff! Meu brother! Saudade de tu, irmão! Você acha que o Puff nem vai lembrar de mim? Nem lembra de mim, mas tudo bem. Mas Deve sim, deve sim. tomara que lembre. E como que é pra você assim? Porque agora você tem um negócio próprio e muitas pessoas frequentam lá e, tipo, te tietam, né? Como que é Sim. pra você receber esse carinho? Pra mim é tranquilo, porque muitos fãs meus, muitas pessoas que me conhecem, vão lá por conta de mim mesmo, falar, nossa, eu vou lá no bar da Laís. Então, pra mim, eu sempre tô lá trabalhando, mas sempre recebo todo mundo, tento dar atenção, mas é bem tranquilo. Às vezes pede uma fotinha ali, um videozinho aqui, mas é tranquilo, dá pra dar atenção pra todo mundo. Que maravilha, você sempre foi assim, sempre foi assim, pretensiosa com os seus fãs. Eu Sempre, lembro quando a gente se sempre. conheceu, cara, era uma fila gigantesca e, tipo, não ficou uma pessoa sem tirar foto com você Sempre aquele dia, tirei. né? É, os fãs é o que move a gente. As redes sociais é o que move a influencer, a modelo, a MC. É, os fãs estão ali te dando apoio total. Então a gente tem que dar atenção, né? Isso é importante. Com toda certeza. E 2022 vai ter muito mais novidades de MC Laís? Muito mais, com certeza. Só de influencer, agora que eu não canto mais, né? Mas é uma vida louca. Eu sou esposa, empresária, influencer, sou tudo hoje em dia, gente. Não dá pra manter tudo. Mas tem muitas novidades, Deus quiser. Que bom, então você tá curioso pra saber o que ela vai aprontar? Eu não vou contar, você vai seguir nas redes sociais pra poder saber. Aproveita no momento de lazer, tá sem opção pra onde ir? Aproveita, vai lá conhecer, que eu tenho certeza que o ambiente
ambiente muito aconchegante. Tem música ao vivo lá? Música ao vivo, pagode, todos os tipos de música, comida, bebida, tem tudo. Aí, ó, você não tem desculpa. Fala, não vou porque eu gosto de música ao vivo. Tem música ao vivo tem lá tudo. Também. Você só não vai ver mais a Laís cantando, eu acho. Sim. Vai que de repente aparece alguém lá e fala, ô, Laís, me dá uma palinha aqui comigo. Aí rola. Não tem como, né? Então você que possa apresentar aí no bar da Laís, por favor, chama essa mulher pra cantar, que nós estamos com saudade de ver ela cantando. De verdade, Merinda, que honra reencontrar você, amigo. Ver o quanto você tá bem, o quanto você continua maravilhosa, o tempo só te fez bem, né? Eu, como falei, você sabe que eu te acompanho há muitos anos, e pra mim é uma honra de verdade estar com você aqui nessa nova fase também da minha vida, da minha carreira, e claro que o que você, seu esposo, toda a sua equipe precisar, as portas do nosso canal estão mais do que abertas, viu? Obrigado você, amigo. Foi um prazer te reencontrar e saber que assim, você está bem, continua aí em todas as plataformas dando show, né, de apresentação, porque você é maravilhoso e eu gosto muito de você, viu? Deus abençoe. Gente, o que eu falei? Meu Deus, ganhei o ano com esse comentário de MC Laís. Obrigada. Meu Deus do céu. Só que é o seguinte, Laís. Antes da gente encerrar, eu não tive a oportunidade de gravar uma música com você. Então eu quero fazer um desafio aqui, porque agora tá na moda, né? Desafios do TikTok. Meu Deus. E eu gostaria muito de saber se MC Laís me daria a honra de dançar a minha música para o TikTok. E aí? Claro. Bora. Oh. Agora. Bora. Mirella, ó, mais uma que vai dançar aqui. Eu fiz a Mirella dançar, hein? Fiz a Mirella dançar, ficou show. E agora eu vou fazer a MC Laís dançar. Então, Laís, é o seguinte, eu vou te ensinar a dança. É bem simples, hein? Tá. Ó, é assim, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Será que eu vou pegou? Conseguir, gente? Vamos de novo no ensaio, ó. Vai. Primeiro pra direita. Vai. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Ah, vamos pra valer? Foi, vai. Então agora é pra valer, MC Laís vai fazer a dança do TikTok. Uhul, zerei o mundo. Preparada? Bora, preparada. Então vamos lá que é assim, ó. Vai. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. MC Laís dançou a música do TikTok. Chupa mundo. Top, amigo, parabéns. Linda, mais uma vez, que honra estar com você aqui. O que você precisar, conta sempre com a gente, viu? Obrigado, viu? É um prazer estar com você mais uma vez. Prazer é todo meu. E ó, logo vou lá conhecer o seu bar, hein? Logo por vou favor, marcar pra gente ir lá. Vamos favor. Conhecer esse bar vamos aí. Vamos tomar todas juntos. Partiu, vamos. Vixe, mano. É hoje que eu chego domingo em casa, né? Nem amanhã. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!